Olá, meu nome é Vinícius Iocubo. Eu estudo no Departamento de Engenharia de Sistemas Eletrônicos da Escola Politécnica da USP e vou apresentar o um projeto de classificação de tomossínteses inteiras utilizando treinamento em PETs 2D, que foi desenvolvido sob supervisão do professor Dr. Hyun Kim. A tomossíntese mamária é uma modalidade de imagem médica que permite gerar volumes tridimensionais da mama em alta resolução. Esses volumes permitem realizar o diagnóstico de câncer de mama com uma performance superior à mamografia convencional. Entretanto, o foco de pesquisa na classificação de câncer de mama é para a mamografia 2D. O objetivo desse projeto é aplicar técnicas modernas para a classificação da tomossíntese. O projeto utiliza do dataset PCS-DBT, publicado no Cancer Imaging Archive. Dele foram mostrados volumes anotados como malignos e normais para compor os datasets de treino e validação. A ferramenta usada para criar os modelos foram Python e a biblioteca TensorFlow, e os modelos foram executados no ambiente Google Colab. A métrica para avaliar os modelos foi a Area Under Curve, que é comumente utilizado em problemas de classificação, incluindo a classificação de câncer de mama. O treinamento foi realizado com e sem etapa de treinamento em PETs, com o objetivo de avaliar a efetividade da técnica. O modelo desenvolvido realiza a classificação pelas seguintes etapas. Inicialmente, as camadas da tomossíntese são processadas separadamente por uma rede da família EfficientNet, sem o top layer, e acrescido a uma convolução 2D. Esse processamento gera de cada camada uma feature map de baixa resolução. Os mapas de features são então concatenados e aplicados em duas convoluções 3D, com o objetivo de mesclar as feature maps, reduzindo a dimensionalidade. Isso permite que o processamento prossiga com uma camada convolucional 2D, seguido de global max pooling, então nó de saída. O treinamento desse modelo é feito em três etapas: treinamento em patches, slices e volumes. O modelo obtido em cada etapa é usado na etapa subsequente de treinamento. No treinamento em patches, a rede EfficientNet foi treinada para classificar patches 2D extraído dos volumes contra a presença de lesões malignas de câncer. Depois de treinada, a rede foi adaptada para classificação de slices. Isso foi feito utilizando a técnica proposta por Shen. Para isso, os top layers da EfficientNet são retirados e são adicionados nas camadas convolucionais 2D, global max pooling e nó de saída. O modelo foi então treinado em slices extraídos dos volumes. No terceiro passo, a rede foi adaptada para a classificação de volumes. Devido à limitação de memória, a rede foi dividida em duas etapas. A primeira, que inclui a EfficientNet e a primeira camada convolucional 2D, é utilizado como uma etapa de pré-processamento do modelo. Os mapas de features concatenados são usados pela segunda parte do modelo. Elas são mescladas pelas camadas convolucionais 3D de kernel de tamanho unitário, então processados pela convolução 2D, global max pooling e nó de saída. O modelo foi treinado no dataset de treino. A tabela da esquerda apresenta os resultados obtidos para o modelo quando incluído a etapa de treinamento em patches. Já a tabela da direita apresenta os resultados sem esse treinamento. É possível observar que o treinamento em patches melhorou substancialmente a performance do modelo, e o melhor resultado obtido foi para o modelo com a EfficientNet B5, com uma OC 0.84211. Essas são minhas fontes, e obrigado pela atenção.